Tem gente que é muito blá blá blá, tem gente que é muito mimimi, né? Você vê, tô falando em línguas, hein? Então tem gente que gosta de falar, sabe? Sou fiscal de vida alheia. Olha, você precisa fazer isso, você precisa fazer aquilo, você precisa dar mais atenção à sua esposa. E o cara nem olha para a cara da mulher. Então, assim, são pessoas que falam, mas não conseguem fazer. Quando a gente vai para a Bíblia, o tempo todo a gente vê que não existe essa possibilidade de desconectar. Conexão entre a teoria e a prática. Ou seja, o próprio Cristo disse isso no Sermão do Monte: aquele que ouve as minhas palavras e a pratica, esse cara é sábio, esse cara é inteligente. O apóstolo Paulo, provavelmente conhecedor da história do Sermão do Monte, escreve ao seu discípulo Tito, capítulo 2, versos 7 e 8, tipo assim, cara, não fale, faça. E diz assim: em tudo, seja você mesmo um exemplo para eles. Fazendo boas obras, em seu ensino, mostre integridade e seriedade. Use linguagem sadia contra a qual nada se possa dizer, para que aqueles que se opõem a você fiquem envergonhados por não poderem falar mal de nós. Sabe o que está faltando na nossa sociedade? Exemplo. Pessoas de caráter, pessoas ilibadas, que você olha e fala assim, cara, referência. Vou fazer um desafio para você. Pensa agora aí, rapidamente, três nomes de qualquer segmento que seja referência para você. Difícil, né, mano? Pois é, por isso que nós temos que fazer como Paulo disse em Colossenses. Pensem, olhem nas coisas que são do alto. Que a gente possa olhar para Jesus, porque só ele pode nos ajudar a vivermos uma vida reta num mundo torto. Que Deus te abençoe. E te dirige. Olha, se inscreve no canal, dá um joinha e compartilha esse vídeo, dá uma moral, Pastor Pedrão. Obrigado.